Black Philip, Black Philip, Black Philip, Black Philip, Black Philip, Machado do Poder. Salve, salve, meus amigos e minhas amigas, sejam muito bem-vindos a mais este vídeo. Bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada, onde quer que vocês estejam. Eu sou Matheus Menezes, esse é o Machado do Poder. E aí, galera, vamos começar a semana daquele jeito. De que jeito que é? Com mais um unboxing delicioso. Mas é claro, vocês sabem que eu adoro começar a semana assim. Eu sei que vocês também, não me escondo nada. Mas antes quero pedir desculpas se este vídeo tiver muito corte, mas o vizinho não desistiu ainda de cavar o túnel até o centro da terra e obras de novo estão acontecendo aqui ao lado. Valeu! Então, já sabem, se começarem a ouvir o baque-baque, então você vem para lá para não destruir o mundo ou vá para lá para destruir a obra do vizinho. E você vem pra cá. Galera, hoje é dia de unboxing da Clube Box do mês de abril aí com o tema sobrenatural. Vamos ver que mistérios vieram aqui dentro pra gente, não é verdade? Mas antes vamos tirar o nosso print. Agora sim, estilete do poder, sem mais sono e sem preguiça, porque hoje é segunda-feira, venha para o seu trabalho, me apresente-se. Né? Tá meio preguiçoso, mas não é nada. A gente releva, segunda-feira, a gente começa meio lentinho mesmo, é normal. Ninguém gosta de subir a ladeira tão rápido assim, que pode dar vertigem. Muito obrigado, bebê, pelo seu serviço direitinho. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olá. Cheiro de caixa. Galera, olhem isso que nós temos aqui. Já é o primeiro item. Temos uma pelúcia colecionável aí da Plush. Né, vamos ver aqui, né? Não, né, vamos ver, vamos abrir, né? Vocês já viram, eu já vi. Galera, quem lembra desta bonequinha linda, fofinha, amigável e super inofensiva, galera? Temos aqui a Annabelle, galera. Olha, essa vai ficar do lado do meu Chuck aí. Vamos fazer um belo casal. O que, é que vocês acham? Já pensou o filho desses dois? Ah, meu Deus, galera. Saca só no detalhe. Annabelle aí, famosa, não só apareceu aí em Invocação do Mal, como já tem seus próprios filmes, né? Annabelle tá virando global aí, né, Annabelle? Vai cuidar bem de mim quando eu estiver dormindo, né, bebê? Temos um marcador de página. Eu vou mostrar no detalhe pra vocês. Quem não gostaria de ter este animalzinho de estimação no seu quintal? Black Philip, Black Philip, Black Philip. Black Philip sabe das paradas. Eu queria um Black Philip pra mim. Ia cuidar direitinho dele, eu sei que ele ia cuidar de mim. Muito bom aí, galera. Black Philip aí, do nosso querido filme A Bruxa. Se vocês ainda não assistiram A Bruxa, assistam, que é um filmaço. Muito bom, recomendo. Continuando, o que nós temos aqui é um cartão postal, eu acho. Robert e Catherine Thorne convidam você, assinante Clube Box, para Missa pela Alma de Damien. 6/6/1976 a 6/6/6. Às 6 horas da tarde, na Igreja Megido, número 666, / Homem Vaticano. E aqui atrás, galera, temos o que eu acho que... Ah, é, temos, é isso mesmo, um imã de geladeira, galera. Temos um imã de geladeira e um card aqui da profecia. Olha, começaram muito bem, porque eu sou fanzaço de A Profecia de carteirinha. Quer ver? Peraí, vou mostrar um negócio pra vocês. Aguenta aí. A few moments later. Voltei! Olha só o que eu tenho aqui na minha coleção. A Profecia 1, 2 e 3 em Blu-ray. Eu não ia deixar de ter. Eu sou alucinado por filmes sobrenaturais, filme de terror. Então, precisava ter essa coleção. O 4 já foi meio... A gente deixa pra lá. É filme pra TV. A gente até assiste por caridade, pra completar o círculo, né? Então, tipo, tivemos uma série de TV em 2016, que a IE fez aí com o nome de Damien. A pena que foi cancelada depois da primeira temporada, só teve essa temporada. E foi muito boa, gostei bastante. Não é uma série nada ruim. Pena que teve uma baixa repercussão aí na audiência e acabou que foi cancelada. Aí, ó. Os três, bebê. Tem que ter. Se é fã, tem que ter tudo. Aí, ó, o nosso convite em memória do Damien.
Muito bom. E o nosso ímã de geladeira. Acho que a mamãe não vai curtir muito que eu coloque isso na geladeira lá, ainda mais do lado dos Guardiões da Galáxia. Mas eu vou pôr. E o próximo item que nós temos, galera, é um item extra. Temos um DVD extra aí, porque eu completei meu 12º mês da assinatura. Então, galera... Ah, esse filme. Olha o que, é que temos aqui de item extra. O dirigível Hindenburg, a história de um dos maiores desastres que o mundo testemunhou. Ganhou 2 Oscars aí, Oscar de efeitos sonoros, né? E acho que foi efeitos especiais também. Quase certeza que são esses 2. É um filmaço, galera. Vale a pena assistir baseado numa história real. É um filme dos anos 70 e 75. É, 75. E muito bom, galera. Vejam, procurem. Que é bem legal, filmes históricos aí, baseados em fatos reais, são sempre muito legais. E esse aqui é um marco aí da aviação mundial. Vejam que é muito bom. E continuando, o próximo item que nós temos é o DVD, que vem na box. E galera, o que dizer de Guillermo del Toro? A espinha do diabo, ah meu Deus! Eu não tenho esse na coleção, não tinha na verdade, que agora tenho, é meu! Ah, galera, pra quem sabe, né, pra quem não sabe, a maior parte da minha coleção de filmes é em Blu-ray e, que eu me lembro, não saiu, né, a versão aí remasterizada em Blu-ray, né, mas agora temos em DVD. Já disse, DVDs são sempre muito bem-vindos para a nossa coleção, o Blu-box sempre manda muito bem nos DVDs aí. Ah, olha só isso, que coisa linda! Olha aí, galera, ah, meu Deus! Se vocês não viram, assistam. Recomendo, vão curtir demais. Continuando, o próximo item que nós temos, galera, é o livro. Eu vou tampar. Na verdade, eu não vou nem tampar. Pelo verde, vocês vão sacar qual que é. Não leiam. E se eu tampar aqui... E... Aqui. Galera, temos o Bebê de Rosemary, cara. O livro que inspirou o filme, dirigido pelo grande Roman Polanski aí com a Mia Farrow. Galera, se vocês ainda não viram este filme e não leram o livro, façam as duas coisas, porque, ó, merece, vai pra lá. O suspense é mesclado aos acontecimentos do dia a dia. A frágil linha entre a crença e a incredulidade é impecável. Foi o New York Times que disse. Levin é o relojoeiro suíço dos romances suspense. O grande Stephen King que disse isso. Uma história brilhante e sombria de maldade nos tempos modernos que induz o leitor a crer no inacreditável. Eu acreditei e fiquei completamente enfeitiçado. Truman Capote, galera. Esse livro é essencial na coleção de qualquer pessoa amante de literatura aí, que goste de suspense, é claro, também. E o filme também. Assistam. Leiam, porque é incrível, é maravilhoso. Mais maravilhoso ainda é poder fazer o ritual nesse livro. Esse livro merece o ritual. Muitos merecem, alguns mais ou menos. Mas esse aqui, vem comigo, vem cá. Que delícia! Cheiro de livro novo, adoro, saca só! Muito bom, galera. Muito bom mesmo. Genial. E o próximo e último item que nós temos, galera, é a camisa. Temos uma camisa da Quadrim aqui. Então vamos lá. Vocês já viram que tem um azul aqui e preto. Ah, meu Deus. Ai, meu Deus, galera. Olha isso. Querem uma camisa de um clássico? Que tal essa? O grande Padre Carras, a inocente Reagan, tadinha, coitadinha. E aí temos um clássico, tem até o Pazuzu ali, no meio. Temos um clássico do cinema, que eu amo de paixão, O Exorcista, galera. Tanto amo que esse aqui tá até aqui, ó. Olha só. Em Blu-ray também. Sabe que eu adoro colecionar Blu-ray? Olha aí. Ah, que filme. Que filme, agora tem uma camisa para ver o filme, mas acho que nem usarei para ver o filme, só posso sujar de pipoca. Olha isso, galera, que animal essa estampa. Combinou muito bem o azul com o preto, dá esse ar de suspense assim na camisa, né?
que tá escrito aqui? Tá de trás pra frente até aqui, ó. Ah não, tá de cabeça pra baixo. Que excelente dia para um exorcismo. Muito bom. Ah, o poder de Cristo compele você. Olha isso, galera, que legal. Genial, amei a camisa. Parabéns aí pra quadrinho. Mais uma arte lindíssima, bem diferenciada. Muito bonita. Curti. E como eu disse, acabou-se o que era doce. E é isso aí, meus amigos e minhas amigas. Espero que tenham gostado demais deste vídeo. Se gostaram, não esqueçam de deixar aquele like delicioso, de se inscrever no canal, de compartilhar com os amigos, hein? E também de dar a badalada do amor, pim, pim, no sininho do poder para receber notificação de vídeos novos. E como sempre, até o próximo vídeo. Um grande abraço, fiquem na paz e...